Pronto, vai. Uma fase nova, né? Você tem uma mira perfeita, headshots infligem em bônus de dano. Charge. Ué. Não sei o que. Por que você não tirou? Não sei. Não entendi essa. Aumenta a qualidade desse jogo. Eu tô vendo. Veio padrão. Aumenta aí meu espécie. Acabou a fase. O legal é que você aumenta o gráfico e tenta de novo.